atenção porque sobrinho é preso por morte de ex-prefeito. Mas como assim, Marcão? Coloca as imagens na tela para mim, por favor. A suspeita é que ele tenha sido o mandante do assassinato do tio. Você vai vendo ele na delegacia, já esse é o indivíduo que, segundo a própria polícia civil que investigou o caso, ele é o principal suspeito da morte do ex-prefeito. Ele quem foi o mandante do crime, segundo a polícia. Às 7h37, você acompanha tudo aqui na tela do povo e pau na máquina. Vai lá. O juiz da primeira vara do Tribunal do Júri da Capital, Marcos William de Oliveira, decretou a prisão preventiva de 3 homens suspeitos de envolvimento no assassinato do ex-prefeito de Bahia, Expedito Pereira. Um deles, José Ricardo Alves Pereira, é sobrinho do político assassinado. José Ricardo, inclusive, chegou a prestar solidariedade à família do tio no dia do crime. Com a prisão decretada, José Ricardo se apresentou à delegacia. A defesa está tendo acesso agora aos elementos que foram utilizados para embasar essa representação. A partir de agora, vai estudar e avaliar qual vai ser a medida jurídica cabível para revogar esse decreto de prisão. A delação premiada nada mais é do que um elemento de prova, mas não é prova de nada, não prova absolutamente nada. O outro suspeito, Leon Nascimento dos Santos, já havia sido detido no último final de semana por ter um mandado de prisão em aberto por estelionato. O terceiro suspeito, Jean Carlos da Silva Nascimento, está foragido. É muito precoce eu firmar algum posicionamento que a defesa vai adotar daqui para frente, porque eu não tive acesso ainda, não li, não estudei ainda o que foi apurado durante a investigação, pelo menos até agora. Não tive acesso, estou tendo acesso agora, vou estudar e aí a gente vai poder se posicionar.